lá, da, la da la da la da la da la da la da da la da figueira la da a laranjeira da o pau Brasil também la da la da la da la da da lá tem chuva, vento, tempo não há, lá faz sol, um alento na alma dá. Lá tem chuva, vento, tempo não há, lá faz sol, um alento na alma dá. Gostou, né? Pra você. Merece. Bom, vamos começar então apresentando a banda? Chamadinha, né? Obrigado de tudo, né? Obrigado, é aí, Paulo, pelo convite, né? A gente tá muito honrado de estar aqui. E aqui eu tô com quatro músicos dos Estados Unidos, três dos Estados Unidos e um italiano. E eles estão aqui porque muita gente ajudou, né? E ajudou a gente a concretizar esse sonho, fazer esse projeto acontecer. Então, mais ou menos 150 pessoas participaram pelo site de financiamento coletivo, né? Catarse, né? Sim. Exatamente, é. Então a gente conseguiu trazer o Ryan Smith, de Oregon, dos Estados Unidos. Ele é saxofonista e flautista. O Keshas Goins, de Indiana, também dos Estados Unidos. O Jared Fowler, no baixo, de Los Angeles. E o italiano mais baiano. Esse é. E o Luigi Ferratti, de Roma, que está aqui, já teve a sua experiência na Bahia muitos anos atrás, né? E agora está aqui de volta tocando comigo. A gente costuma tocar na Itália, né? A gente já mostrou esse disco do qual você falou no início, né? E a gente tocou um pouco dessas músicas que estavam gravadas. E agora a gente gravou mais 7 músicas, dessa vez aqui, graças a essa turnê coletiva. Então a gente tocou, está se apresentando durante esses dias. Hoje é o nosso último show com essa formação completa, né? No Tom Jazz hoje. No Tom Jazz hoje. Vamos dar o serviço. Às 10 horas a gente vai tocar. E a gente gravou também mais 7 músicas. Então agora vai ter um álbum reeditado
que a gente vai, a gente pretende, né, deixar isso pronto em fevereiro, né? Talvez final de fevereiro. Legal. Então, Rica, então bem, na verdade, no projeto do Catarse foi para trazer essa galera que realmente é de responsa. Obrigado. Você tá de parabéns, realmente, pela escolha. Pela escolha. Pela escolha dos músicos, dos instrumentistas, que foi uma coisa assim louca. Você estava na Vila Madalena e acabou achando essas figuras aí tocando, né? Uma big band. Eu tava gravando nessa. Né? Naquela semana eu tava gravando meu disco, né? Decidi investir, fazer esse primeiro investimento que não é fácil, né? Então. E naquela semana eu decidi com a minha namorada, Silvia, a gente passear e ir pra algum lugar. E a gente foi perto de casa, ali no Teatro da Vila, que é um teatro público. E tinha uma apresentação de uma big band dos Estados Unidos, de 30 músicos, um ônibus, assim, o que me chamou a atenção. Eu entrei, a gente assistiu ao show, e eu queria na minha música, na Domingo de Luz, né, que é a primeira música do disco, eu queria uma flauta, que eu acho que tinha a ver com essa linguagem, né? Uhum. É um samba, choro, jazz, assim, né? E aí, na última música que eles apresentaram com essa big band, o Ryan, que era um dos sopros, né, que tinha, sei lá, 25 instrumentistas tocando trombone, saxofone, tudo. Ele tirou a flauta e tocou a flauta. E aí, depois do show, eu fui falar com ele, convidei pra gravar. E não só veio ele, como vieram também o Jared e o Queixos. E a gente gravou numa tarde as duas músicas. E ficamos com essa ideia na cabeça. Quem sabe um dia a gente consegue se reunir de novo e tocar juntos aqui em São Paulo, ou onde quer que seja, né? Quando foi esse primeiro encontro? Foi em maio do ano passado, de 2011. Foi recente, então. Tudo isso aconteceu em um período muito curto, né? É. Quando é bom, é assim mesmo. Não se dá conta, que a gente está se dedicando muito, né? Acho que é uma coisa que você coloca o coração mesmo, tem muita gente querendo ajudar, assim, então eu acho que... E a emoção é positiva, vocês sentem quando a gente toca, acho que as pessoas que estavam nos lugares que a gente tocou também, tá todo mundo muito feliz de estar aqui, então foi uma experiência, tá sendo uma experiência incrível, né? A gente ter ficado numa casa ensaiando, a gente ter gravado de novo no estúdio. O Luigi, que ele nunca tinha vindo para São Paulo, né? Quando ele veio ao Brasil, alguns anos atrás, ele morou na Bahia, né? Escolheu bem, Luigi. E dessa vez a gente, depois de maio, como você perguntou, ano passado, né? A gente gravou em agosto do ano passado, eu fui pra Itália pra mostrar o trabalho lá. Porque lá, como eu tinha vivido lá, eu já tinha algumas conexões com rádio, né? Com lugar de show, então eu consegui apresentar meu trabalho lá, graças também à ajuda do Luigi. Então a gente tocava juntos já. E aí, fazendo o projeto aqui em São Paulo, eu falei, poxa, vamos trazer o Luigi também, né? E aí deu certo, a gente tá aqui. Falando em, você falou em rádio na Itália, nossa, eu fiquei super feliz em saber que tem um programa exclusivo para música brasileira na RAI. Tem, eles são muito... Parabéns. Tem um espaço já quase que institucionalizado, né, para música brasileira, uhum. Graças aos nossos mestres Vinícius, o Chico, né, e o Toquinho, que moraram lá e tiveram abriram esse canal, né? E esse programa é um programa muito cuidadoso, sabe? Às vezes eu escuto bandas e artistas ouvindo esse programa, eu ouço pelo aplicativo, né, pelo celular, consigo baixar e escutar ao vivo aqui em São Paulo. Eu costumo seguir porque às vezes tem artistas que tocam lá que não tem espaço aqui ou tem mais dificuldade aqui. Então é uma via, sabe, pra gente escutar música brasileira vinda de Roma. É uma coisa meio maluca, mas... Quem idealizou esse programa é um brasileiro? Ele é de Roma. Ele se chama Max De Tomasi. Inclusive ele quer fazer uma entrevista com a gente dia 23, que seria... Segunda-feira, exatamente. E a gente tá sempre em contato, a gente foi lá, né? Já tinha ido uma vez, agora a gente foi, tocou ao vivo em agosto. O Lídio foi comigo também, tava lá. Então essa aqui é já a segunda programação ao vivo que a gente tá fazendo, assim, de transmissão. A gente tá feliz de estar aqui, obrigado. Que é isso. Nós também. Acho que nisso a Marta tá querendo ouvir mais vocês e pedir pra parar de encher o saco de falar com ela. Qual é a próxima? A próxima chama Nós. É uma música que... A gente tá com o retorno aqui. Teu áudio tá bom. Tá legal. Você tava cantando, eu tava. Mas a gente não consegue ouvir aqui na... Senhor diretor, ele pode ter o retorno da voz dele? Yes? Tá tranquilo, o áudio tá bom. Ok. Então, desculpa, você tava falando da canção. A gente vai fazer essa canção, chama Nós, a gente gravou também. Essa primeira que a gente tocou no começo do programa tá nesse disco que a gente gravou essa semana, segunda da semana. Hoje é segunda-feira, né? Terça-feira. E a gente tá um pouco. Fuso horário meio doido, né? Amanhã eles vão embora, então já tá começando com aquela saudade já, né?
Então, a gente gravou na segunda-feira e na terça-feira passadas, a gente gravou 7 músicas. Então a gente gravou essa primeira, e essa que eu vou tocar agora é um samba, chama Nós. Depois eu falo um pouquinho da história da música. Legal. Vamos lá. Aí. Quem dera fosse tudo fácil, cada dor um compasso, a gente não ter planos, a gente não sofrer. Quem dera fosse uma pessoa, a paz, sorrindo à toa, a vida sem enganos, de que se arrepender. Nada, nada, nada é meu, se não for de nós dois. Se não for de nós dois. Quem dera fosse um só caminho, saber seguir sozinho, sem revelar os planos, sem medo de perder. Quem dera eu fosse uma criança, vivendo sem lembrança do tempo em que ponho, em que se pode ver. Fosse uma pessoa, a paz, sorrindo à toa, a vida sem enganos, de que se arrepender. Quem dera eu fosse uma criança, vivendo sem lembrança do tempo em que foi, em que se pode crer. Fosse tudo fácil, cada dor um passo, a gente não ter planos, a gente não sofrer. Quem dera fosse um só caminho, saber seguir sozinho, sem revelar os planos, sem medo de perder. Tocando só, Paulo. Pra que a gente vai falar aqui? O problema é deles. Bem melhor. Uhum. Diga uma coisa, Rica. Pra você compor, é só em português ou você compõe em outro idioma também? É, a primeira música que a gente gravou no disco é em italiano. Sua música? É minha. E aí, como você escolhe, assim, isso vem naturalmente? Você falou, vou compor uma música. Essa música italiana. Eu tava numa praia, em Sevilha, porque eu fiz um período lá de imersão na música flamenca, que também se falou de influências, né? Uhum. Eu gosto muito do Paco de Lucía, nossa, um guitarrista que admiro demais, né? E toda a música espanhola, assim, relacionada ao flamenco é muito rica, tem vários ritmos que estão dentro dessa chave chamada flamenco, né? Uhum. A muleria, enfim, vários, né? E eu me interessei por isso e quis ficar um tempo lá escutando. E aí uma tarde eu tava numa praia, né, com uma amiga que eu tinha feito italiana, e ela me perguntou
se eu era romano, porque eu falava italiano e tal, e eu fiquei com aquela pergunta na cabeça, né? Porque eu falo italiano, mas até então ninguém nunca tinha me confundido com um romano, né? Então, e aí eu respondi pra ela com uma música, que veio na minha cabeça na praia naquela hora, depois eu fiz a... veio a melodia, depois eu fiz a harmonia, né? Que massa! E a gente gravou, e se vocês quiserem a gente pode tocar ela agora, ficaria feliz de tocar, se pudesse. Deve! Então vamos lá! Domingo de Luz? Domingo de Luz é o nome? Domingo de Luz. Para um dedo, da deda, para um dedo, da vá, para um dedo, da deda, para um dedo, da romano, não só romano. Eppure brasiliano, romano non so, romano non so, romantico però, eppure brasiliano, io sono stato così, perché da quando parti non c'era illusione. C'era ragione, ma non mi aspettavo che ti avrei conosciuto, con te la mia vita cammina, il tempo non ci sta, romano non so, romano non sono. Dico però, eppure brasiliano, romano non so, romano non so, romantico però, eppure brasiliano, come on Ryan Smith! Così, perché da quando parti non c'era illusione, non c'era ragione, ma non mi aspettavo che ti avrei conosciuto, con te la mia vita cammina, il tempo non ci sta. Con te la mia vita cammina, il tempo non ci sta, parola da vera, parola da vera, parola da vera, parola.